hoje no Minecraft, eu e meus amigos, vamos ver quem é o maior ninja do Minecraft. Sim, nós vamos enfrentar uma corrida Lucky Block no final. Quem tiver mais itens e tornar o ninja mais forte e habilidoso vai vencer o joguinho de hoje. Vocês estão preparados? Então, já que vocês estão prontos, o Pedro tá habilidoso, olha a fala dele. Eu tô aqui treinando. Começou. Nossa. Oxi. Eu vim azul. Pedro vem vermelho. Pilantra, cara. Eu não contei o que tem que fazer. Tem que... É uma corrida Lucky Block. No final, a gente tem um PVP. Só que parece ser curto. Tô equipeido. Se for muito pequeno, aí a gente faz melhor de 3, tá? Ah, não! Ah, que legal. Eu vim lá no céu, porém... Nossa, o Alex conseguiu uma armadura, mano. Tô bem. Olha, mano! Não vem nada de bom! Ai! Nossa! Eu caí lento! Ai, meu Deus! Eu quero cair lento também, só que eu caí pro... ganhei haste! Toma. Ai! Todos os itens! Tati, perde item! Mano, eu tinha maçã dourada, encantada, velho. I don't acredito. E perde tudo, mano. Nossa! E o meio... Mano, ficou pão, ficou tudo, minha massa dourada não ficou. Oh, na moral. Não gosto do Lucky Block. Pedrão. Na minha época, quando a gente gravava Lucky Block, nossa! Nós ficava falando mal um do outro. Errou! Verdade. Uhul! Olha, tá pelão! Já perdi! Aviação 7! Perfeito! Vai tacar o vizinho! Mano, esse arco meu aqui é roubadíssimo! Vai tacar o vizinho! Ó, Pedrão. Time. Impacto 3! Lembra da época das antigas que a gente fazia sempre time? Então a gente continua. Ah, vem mais Lucky Block. Continua. Mata o Creeper. Não, é o Creeper. Tá errado. Ah, menina, porque tem Shulker aqui, ó. Tem um. Ai, pô, eu matei um pra você, de nada. Matei. Nossa! Vocês estão muito na frente? Muito na frente. Mano, olha a escada que eu tenho que fazer de vidro pra subir, velho, ó. Ah, que da hora que eu tô aqui, da hora. Oi, melhor morrer. Nossa, eu quero uma coisa rápida. Nossa, explodido. Melhor morrer. Não brinquei com o Pedro. Se você tá querendo comprar um Minecraft original, você está no vídeo certo. Eu vou mostrar pra vocês uma forma 100% segura de ter um Minecraft original. Vem comigo! Eu vou estar mostrando pra vocês a Rei dos Coins. Basicamente uma loja confiável onde você encontra várias coisas além de Minecraft. Outra coisa muito legal é que se você é cliente, você ganha 13% de cashback. Ou seja, quando você faz essa compra, você vai receber dinheiro de volta e você pode comprar qualquer outro produto da loja. Tá esperando o quê? Adquira agora seu Minecraft pra você poder se divertir e também jogar com seus amigos. O link tá na descrição desse vídeo. Corre lá e aproveita. Gente, o bloco é muito ridículo. Mano, a gente vai ter melhor de 3, porque o negócio é muito rápido. É muito curtinho. Mano, perder item é muito ridículo, véi. Eu não tô vendo nada. Ah! Gente, o Pedrão foi sufocado. Sim, tem como sufocar o Pedrão. Amigo. Ô, poxa. Ah! Perdeu seu arco? Não perdeu. O Pedro tá me focando. Ô, na moral, é muito roubado. Tô te falando. Mano, tem que ser ele, né, velho? Tem que ser esse menino pra pegar esse menino, né, velho? Gente, comenta aí embaixo. Quem vocês estão torcendo? Gu, Pedro, Gui ou Alex? Mas que isso? Ô, toma que você perde esse arco aí, fazendo mal, claro. Mano, o Alex tá voando no céu? É que ele tá com chuca. Assopraram ele. Nossa, mas o Alex tá lá na frente. Ai, que é isso? Eliminou, ele caiu. Consegui tirar o arco dele. Mano, Alex, tá lá na frente. Oh, eu ganhei a arma do Ginederich tomando dano, o que que é isso? Oh, tá de brincadeira. É que na hora que eu morri, dropou o negócio. Mas você tem que fazer escada, velho. Sai, Gui, eu tirei a arcada uma vez só. Uai. Era só pra te mostrar como era. Mano, meu arco não funciona, eu não consigo ver minha flecha. Pera aí, Alex, fica paradinho pra ver se acerta. Ó! Oh! Um toque! Ó! Sai daí! Oh, como que sobe ele agora, velho? Brincadeira. Ó, o Virage tomando! Nossa, o Pedro tá errado, velho. Não tem como. Acha?
gente, eu nem tô olhando. Mano, olha lá, que ódio, velho. Tá vendo? Ele tá me eliminando. Ridículo, tenha, cara. Toma aí do seu próprio veneno. Eu eliminei o Gus só 12 vezes só, Tiago. Olha, eu caí pra de barco, né? Felicidade vira pouco. Ô, oh, que tristeza, velho. Mano, o Alex tá lá na frente, cara. Eu gostei. Ah! Boa, Pedrão, boca santa. Não. Eu tô flutuando agora. Gente, mas tá, ó, vocês colocou o caminho de azar pra mim, hein? Não quero. Não tem como, né? Na moral, vai esse shulker, velho, não tô aguentando. Mano, eu volto no Game Rule depois, hein? Eu também volto. Nem sei se tem como, tem como. Não tem como habilitar, tem? Ah, primeiro você perde o sanê dele, se você morrer, aí eu dou. Ah, você vai testar depois. Ah, só teleportado do nada, velho. Brincadeira. Aqui, Saco, pega aí. Não! Nossa senhora. Ó, esse Saco não é tão roubado. Esse não é tão roubado quanto o outro. Vai, matou o Gu. Eu quero. Ah! Matar ele também. Vai na moral, não, não mano, o Gu tá lá. O Gu tá lá na frente, cara. Alguém mate Pedro, velho. Gustavo, você tava. Mano, ele tava chorando agora. Não, ele, ué, ele é amarelo, mas, não é? Mas as minhas. É, ele tá lá na frente. Ele tem um monte de Lucky Buck pra trás. Tem um monte de Lucky Buck pra trás, ó. Ele ah, que legal, velho. Ô, oh, esse negócio aqui tá de sacanagem. Mano, alguém matou Pedro, pelo amor de Deus. Mano, ah, deu um show. Pensa. O Alex me spawnou o Sugar Box aqui, tá me atacando. Alex! Cuidado dos seus crias aí. Ainda bem que eu não sou você. Mano, veio uma parede de netherite. Mano, veio uma chama! Aguenta! Ele estou caiado aqui! Oh! Ah! Oh, vou ficar bravo aqui. Ah, deve ficar e morre, velho. Todo mundo chorando. Gente, como... Ainda bem que o Lucky Box foi enterrado. Mano, eu matei meu Shulkers com um arco, velho. Gente, não deem like nesse vídeo. Não engajem nesse vídeo, porque eu não quero ficar mais de novo melhor. Opa, massa dourada! Mano, da última vez que eu peguei, eu morri. Tá amaldiçoado. Eu não acredito que a Ilha do Piro tem um buraco gigantesco, não. Eu quero um buraco. Eu caí no buraco. Uma esponja, mano. Velho. Esponja, mano. Você caiu no buraco. Uma esponja, mano. Ai, ferrou! O que aconteceu? O Scott morri. Sozinho. Mano, casa de bruxa. Aí, Pedrão. Bonitinho. É a casa do Gol. Ah, mas na moral, esse chuca é Alex. Vai se ferrar, véi. Ô, Pedrão, usa seu arco pra matar os. Nossa. Eu te ajudei. É, né? É? Karma. Bora te matar, cara! Boa! Karma instantâneo, Big Boy! Mano, ele tá com arco! Mano, ele tá com arco, ele não usou pra matar o Shulkers, cara. Não, eu peguei mata um bastão. Mata o Shulker? É que eu peguei um bastão de repulsão e eu fui na ilha dele. Empurra. Olha o esponjaiado aqui. Empurra o Shulker. Mano, vai me atacar de novo. Ó, na moral. Deixei lá. Mano, eu tava mirando no Shulkers, cara. O Alex me deu a cajadada, velho. Eu juro pra você, velho. Nossa, veio um Ender Chest. Uau. Agora sim, equipado. Ó, tem eu tava crackback. Como que eu quero uma coisa dessa? Nossa Mas... senhora. Bem feito. Ai, bem feito. Karma. Karma. Caraca, atingiu o Puxos. Eu vi você tentando me acertar, tá, ô, Gustavo? É porque eu pensei que você era o Puxo. Eu vou te contar, vou começar a contar da sua vida, porque você largou o YouTube. Ah, mas eu acertei o Shulker em mim. Oi, que olha pra cima. Eu começo a contar da sua vida. Opa! Não conta, olha pra cima, oi, amigo. Eu falo, começa com você. Não vou me acertar! Pegou o bastão de repulsão 10! Mano. Bruxa. Por que que eu voei pra cima? Que voar pra baixo é meio difícil. Lógico que dá pra voar pra baixo. Eu matava ele. Mas dá pra voar pra baixo, ele é burro. Aí. Nossa, oi, mas putz. Marilino, o que, que você quer na sua vida? Ele tá me seguindo, cara, na minha ilha. Na moral, alguém me matou, velho. Ia quebrar o chuco, mas chuco de novo, não. E ele tá cheio de bruxa. Tá cheio de bruxa? Mas que? Que nossa senhora. Amigo, paz, vamos fazer time. Outra... Mano, o Gui, ele abriu um Lucky Block, veio o negócio pra cair de lava nele. Aí ele abriu outra, veio o negócio de lava. E não morreu? Não. Ah, ele colocou o bloco em cima, né? Ah, consegui, pega, vou quebrar o Shulker. Não me mata, por favor, não me vou mata. Quebrar não. O Shulker. Vou quebrar, acabar com o Shulker, pronto. O Shulker virou bloco, viu? Mas é praticamente um bloco, é um negócio. O pai terminou! Boa, amigo! O pai tá no tatame! Gente, quem entrar aqui e foi eliminado já tá sai do jogo, tá? Mas aí é desbenefício. Pra quê? Tá aqui, né? Quem entrar aqui foi eliminado? Desbenefício. É, porque a gente é o PVP pra ver quem ganha, né? Com os itens? É. Ah, mas se você tiver com uma espada, você ganha.
Pior que eu tô com a picareta de Dima, serve. Ela tem reparação? Gente, mas esse negócio não devia dropar item. Ó, oh, é, dropar os itens. A gente pode fazer um remédio. Superfish. Gente, por que as bruxas atacam as coisas mais rápido na gente aqui? Essa versão. Teleté! Chatice, véi. Ó, oh, explodiu o meu negócio. Como que eu vou pra lá? Ai, vocês são ruins. Na minha época eu já tinha ganhado, tava de game mod irritando vocês. Não, você conhece aquela palavra? Sinto. É ambiente, hein? Ah, eu vou mudar a regra, vai ser esse PVP, não. Não, porque posso, assim, vai na mãozinha? Eu posso ficar de game mod até você chegar aqui no tatame. Ah, é uma boa ideia, né? Perfeito. Se for na mãozinha, tá valendo, galera. Eu vou encher o saco de vocês até que vocês chegaram no tatame, tá, pode ser? Não concordo. Ah, veio. Ai, mas. Enquanto eu vou gravar. Ai, meu Deus. Como é que é? Ué, gente. O Alex chegou! Ué, olha só! Game mod? Colocou no game mod? Eu te coloquei também? Da game mod. Era pra colocar só eu. Ó, oh, sai voando! Não consigo colocar. Só você que voltar. Pode voltar, ladrão. Oi? Ah, mas eu quebrei tudo. Mano, eu não sei como subir aqui, cara. Não, eu quebrei as coisas. Não, sai aí, o Gugu já tá me mirando no arco. Cadê? Vem, cadê você, Alex? Vem. Põe no game mod zero. Vem, desça. Fica de um lado, fica do outro. Mano, na moral. Batalha ninja entre eu e Alex aqui. Vamos lá, Alex. Monte, venha. Pilantra. Sai, Gustavo! Mano, o cara é insuportável, cara. Mano! Alex, ladrão. Alex, vou fazer chile. Não, eu vou morrer! Pilantra! Pilantra! Mano, quatro, mata o Gug! Hã? Mata agora, o Gug aí? Agora eu vou brincar, relaxa. Por que, amigo? Agora você pode? Agora sim, eu ganhei. O Alex tá te esperando vocês. Alex, para! Oi, amigo! Ué? Vai, quebra enquanto você tem que enfrentar o Alex. Se eu abrir, eu tenho que enfrentar o Alex? É, tipo, o Alex fica lá dentro. Eu tô com fome, velho. Elimina o Alex, não tá nada. Ô, o Gui não tem carne, o Gui não deixou nenhuma carninha pra mim. Vai, enfrente o Alex Monte. Ele me deu um hit, velho. Na moral, Guilherme, eu vou te matar. Ele bateu, velho. Alex Monte vai ganhar isso aqui, gente. Não é possível. Cadê? Não tem comida, tá, velho? Não tem comida, não tem nada. Eu vou morrer desse jeito. Pedrão, só você pode tirar a vitória do Alex Monte. O Alex ganhou de você? O Alex, ele usou arco, ladrão. Ah, mas como que eu vou ganhar dele? Você não tem nada, não. Alguém me dá TP aí que eu estou impossibilitado. É que você tá no limbo aí, você já perdeu. Mas eu não posso chegar a vocês, né? Hã? É que eu não consigo chegar até vocês, da TP. Não tem comando. Ô, seu miserável! O quê? Mas esse aqui é o azul. Eu tô... Ah. A sorte tá como? Se eu quebrar. Mas... Ai, eu desisto. Amigo, você é muito sortudo. Mas vem pegar item, sua mula. Mas o que, que eu vou fazer, cara? Ué, ele tá com um arco super forte. Tem... Ainda falta Lucky Block pra mim. Tem duas Lucky Block. Nossa, mas... contar, viu? Mas é um bichinho, hein? Ah! Mas, meu Deus do céu. Não dá nem pra não. Não tô vendo nem ele daqui. Ajudando o menino, não se ajuda. Nossa, a gente tenta ajudar, mas... Tu pode acertar não, tá, Alex? Quê? Você não pode acertar ele, não. Não, tô só brincando de tentar acertar aquilo ali, ó. Tá difícil! Mas não é possível. Eu vou morrer de fome. Nossa senhora, o senhor azar! Nossa, alguém foi com o que azar, velho. Alguém me dá comida aí, pra será que é? Não é possível. Será que alguém? Tem, tipo... O que que é? Alguém me dá comida aqui, pavô? Eu não. Você tá aí com seus itens, um bifezinho, tá um bifezinho? Não, você tem que ficar aí. Mas será que é o porco? Um bifezinho? Um bifezinho vai fazer molezinho. Mano, esse porco ele bate, véi. Nossa, Pedrão, café com leite, véi. Ah, mas ó, mano, você tá sacanagem. Não, você tá no meu véi. Ai, gente, como pode ser tão ruim? Ó! Que legal. Meu Deus do céu. Tá difícil. Não vem nada. Ó! 2000 anos. Amigo, vai lá enfrentar ele, sinto muito, você não tem que fazer mais. Ai, boa, explode. Calma, menino, nem cheguei ainda! Tá valendo? Vai. Mas você foi pra TNT? Ah, não! Se matou! Entendi.
O Alex ganhou a primeira rodada. Vamos agora. Agora vai ter Game Rule. Agora o negócio vai ficar mais interessante. Segunda rodada. Deixa eu ver. Agora eu sou amarelo. Sou amarelo, mano. Azul. Agora tem Game Rule. Eu sou verde. O negócio ficou mais interessante, hein? Eu vim com a Lucky Block tradicional. Ah, mas aí tá sacanagem aqui, né? Como é que a Lucky Block é? Ah, me chame de abelha. Choca não! Me chame de abelha. Choca no começo, gente! Choca no começo! Ah, você. Ah, eu tô longe. Eu não queria ser você. Pronto. É, né? Tu falou? Mas azar. Família, tá meio. Amigo, tem umas, gente, tem umas abelhas. Solta aí, solta. Para, mano! Eu consigo quebrar esse Juca! Mas, mano! O amarelo é amaldiçoado. Nossa senhora, como é que ela sacou? Mano do céu! Pedrão me abençoou. Não, foi ele. Passou sem azar. Não é possível. Mano, tem uma bruxa no meu spawn, velho. Tem uma bruxa no meu spawn. Quem foi? Mano, sério, o tanto de choker! Quem foi que spawnou a bruxa? Ai, que raiva, gente! Ó, mas na moral. Mano, tem um esqueleto. Ai, pode esqueletar! Cadê o meu? Ai, eu perdi, velho. Meu tridente. Mano. Nossa, que caiu do subir. Ah, meu tridente. Mano, tem esse cavalinho. Gente, derruba ali, Alex. Ajuda a derrubar, vai te derrubar. Boa, distrair. Toma. Aí você joga as trim pra mim. Eu perdi meu tridente. Amigo, tem um dash aí. Para lá! Você quer só? Ah, não, gente, sério, sério. Dificulte, dá mais dificulte. Para a braçada! Ô, para a braçada. Eu tô me divertindo muito aqui. Nossa, tá aguentando isso aqui. Nossa, gente. Tá mano aqui, gente. Tá me divertindo. Ô, tem gash. Só tem gash, chuca, superfície na minha ilha, não tem problema nenhum. Pedro, não, passa pela mão. Eu tentei acertar o gash e dei você, amigo. Na moral, mandei a bruxa. Mano, na moral, o zumbi tá pisando a TNT, mano. Foi o Lachonete que spawnou essas bruxas, não é possível. Mas o Lucky Block tá de sorte, viu? Só pra você. Só pra você. Pra mim. Que bravinha aqui, meu filho. Mas que. Essa porcaria não chega nem longe. Ah, mano, eu caí sozinho, velho. Não é possível, não. Gente, esse aqui. Quem deu a ideia? Mano, de... quem spawnou os Gash, velho? Nossa, tá de sacanagem esse Gash, velho! Ah! Mano, o Gu tá super equipado, velho. Não! Morreu. Foi atacar o outro, morreu. Não, outro canto, amigo. É o Gengar Hunter. Mano, vai tá cheio de buraco. Rebate os Gash aí, galera! Rebate os Gash? Ah, meu filho, tô quitando, consigo chegar aqui no bloco. Ah, oh, mas tá descretado. Gente, descretado pra vocês aí. Não vem usar, vem uma vaca. Ó, oh, que isso? Nossa! Toma esse funederite pra vocês. Mas eu tô o Gash na minha cara, mano! Não é possível. Ô, Alex, os seus cavalos aí, né, querido? O que tem os cavalos? Ele tá me acertando. Ah, não, não! Sai daqui, você tá... Mano! Já mas que bracinho é esse? Vai que é a copé! Vai brincar. Ah, não, pois... gente. Vamos entrar no complô aqui e matar só o Gustavo? Ah, é? Ele tá muito OP, né? Ele tá roubadíssimo. Fica quieto. Mas não, Gustavo! Morreu? Lembrou. Os esqueletos já também aí. Mano, ele me deu um hit com a espada dele, gente. Eu não consigo ver a flecha direito, mano. Porcaria de versão. Ai, gente. Muito grest. Amigo, para que tá feio. Para que você tá passando vergonha. Não, pera que agora vai. Quem que agora tá com o arco aí, chuchando o Neu? Mas que é isso? Ué, gente, onde que eu tô? Ué. Oxe, do nada, tá mudando a porta pra mim, que? Eu também entendi. Ué, gente. Acho que o bloco eu quebrei. Olha, né? Ah, Guilherme! Olha! Ah, não! Não, não, por favor! Não choca, não! Oi, Tso! Toma. Não! Gente, você tá de sacanagem de chuca, velho. Mano, que raiva, cara!
Gui, eu vou te matar. Calma, consegui. Consegui. Eu consegui. Não! Toma. Vai aí. Gente, eu já tinha desistido se não tivesse Game Rush. Nossa, esse aqui ficou pior. Nossa senhora. Eu não quebrei o mundo. Eu achei que ia melhorar, piorou. Já tava ruim, agora piorou. Ah! Eu vou spawnar os guests de novo, pode ser, gente? Vamos spawnar slime. Mil slime aqui pra vocês. Ah, oh, mas por que vermelha tá azul? Ovo? É porque você é azul, ué. Ah, não, você não. Eu sou vermelho, hein? Vermelho? Ai! Gui, já foi, já foi, já acabou. Vem, dá repulsão aí. Pô, só a picareta dele, que é bom rápido. Oh, mas água, o que eu vou fazer com água? Alga? Ah, vai embora. Oh, mas o que, que eu tenho aqui de poção? Você vem, cara, me dê. Mano, o Guto tá ganhando já, véi. Eu não, gente. Aí tem que esperar eu, nós. Eu morri. Não, a levitação, não. Já foi falar. Nossa, na moral. Saio! Menino ruim! Olha! Que chamando de menino ruim. Olha isso. Que absurdo. Caraca, eu tô no azar aqui, velho. Vou xixi de armadura. Não, o pedrão geralmente não combina com azar, né? Ai, foi a abelha. Ah, mas de novo. Meu tridente tá ali! The Shulker! Olha o Shulker aí no Alex. Ah, é muito bom. Chama um que força 4. Força 5, isso aqui é melhor. Ah, gente, tô com muito azar, gente. Nossa. Aham. Uhum. Mano, o que era pra ser o azar do azar? Ah, é? É. E era pra ser, então? Ah, não, Gui! Ah, não, não. Eu não tenho nada, cara. Você vai me matar quando eu chego aqui? Ah, Pedrão, você não tem piedade de ninguém. Alguma vez você não tem piedade. Nossa, tá ferrado. Aí. Eu matei ele! Você tá ferrado. Ah, não, mas que é isso? Ah, eu vou matar vocês. Não, na moral! Mas o Lucky Block puxa a gente. Uhum. Olha que vai puxar esse. É tipo... você! É, puxou! Puxa pro Gu! E eu sou o Haha, Mickey Mouse. Oh. Eu tô falando sério, eu não mas puxando. É assim que é o Lucky Block. É bem igualzinho mesmo. Eu quebrei meu Lucky Block e puxou o Choi e o Gui? Tão começando a me enganar, hein? Mas não acreditou. Gente, o periquito tá dançando! O quê? O periquito tá dançando. Cadê? Aí, ó. Aê! Nossa, aí. Tudo bem, Gu? Não. Tô vendo. Puxa o caiado. Ai. Sai, amigo. A gente sempre foi amigo, você lembra? Poxa. Na moral. Eu te odio. Pedrão. Amigo, tem um chuque atrás de você. Já tá não! Oh! Eu fui teleportado. Não, mas, gente, não é possível. Que é isso? Puxa. Mas tem hora que eu quero Lucky Block nada. Não vem dentro, não vem nada. Vai lá entender. Ah, eu escutei. Que me acerta. Mas não é possível! Vai, vai pra Zabeia, morre pra Zabeia. Cadê? Oh my, eu tava tentando matar algum, mas não deu não. Não tem espada, mano. Errou, mas depiou aí. É. Sai, puxa! Não! Magma Cub. Ah, ah, aqui, eu tava te salvando aqui! Ó, oh, fui salvo pelo gelo. Ah, gente. Mas, aqui, eu tava matando tá, o Gu, tá, aqui! Time. Mas matou! Oh, ah, é time, então. Batei como? Eu soltei o arco aí. Ó, oh, o Nash. Mas, gente, para de tacar coisa nele! Nossa, que maneiro esse tridente! Mano, não vem uma espada em mim, velho. É, bom, né? Deixa ele acertar o C. Mano, eu quero uma espadinha só. É pedir muito? Pedir muito. O que é pedir muito? Minha espada. Nossa! Não tem um sharp nessa espada, porcaria. Quem tá tentando me acertar com o tridente? Quem que você acha? O He-Man. Adorei He-Man, porque eu sou He-Man. Não! Eu odeio ele! Nossa, tio, você empurrou o Gu, nossa! Deixa meu Gui, tem Enderpeel, hein? Ah, mas vigia, hein? Amigo, será que você tá indo na aviação Canelis? Amigo, eu tô há uma hora aqui andando, tentando chegar no meu caminho. Mas só azar, velho! É só azar. Eu diria pica-pau.
Pô, mas onde veio esse? Não, Gui. Eu não consigo chegar no meu caminho. Tô 10 horas aí. Vai tá 10 rico. Horas. Meu W já tá quebrando. Tem que... a música tocando. Deixa eu passar um bocadinho. Pê, vamos fazer time? Eu, você e o Gui, o Tso? Ué. Já sei time. Nossa! Calma, calma, tô brincando. Ele chegou nessa cara e fez rock. Eu não quero fazer time não, Gu, porque só porque eu ganhei! Você ganhou, Pedrão? Chega da final. Belas coisas, vai ficar esperando aí sentada. Por é, agora chegar. Tem que ficar esperando. Pelo menos acabou sofrendo. Eu não consigo chegar. Gente, PVP eu vai tirar como é que é? Tem que ser adquirido. Eu tenho uma armadura, velho, mas espada eu tenho. A primeira foi desclassificada, mas não contou como vitória. Pedrão, não é o azul? Tem uma gila que bloco pra trás? Pedrão! Tem ela que bloco pra trás, que id. Olha, mas e aí, botão? Galera! Vai aí! Isso é falha do roteiro, galera. Olha lá, ladrão, ladrãozinho. Como é que tem imagem de ladrão? Ô, Gustavo! Ô, Gustavo! Gustavo! Oi! Ah, mano. Não converso com você. O que veio aqui? Não tem nem bloco pra isso. Na mão. Nossa, eu pensei que era o Gui, velho. Mas, mano, você tá de sacanagem, Guilherme. Mano, eu cheguei no final sem armadura, cara. Ué, gente, morri, morri. Ué. Ah, porque você pisou lá no final. Desclassificado. Bem feito, bem feito. Ah, tava sem armadura. Amigo, pode dar TP pra gente. Ah, tô sem nada, menino. Eu perdi tudo. Ah, emblema aí. E o emblema? Por que você perdeu tudo? Porque eu cheguei no final. Ah, é? Ah, mas você não tinha nada mesmo? É. Tinha nada, não. De nada pra nada, pelo menos você tá lá pra brincar. Vou apertar restart aqui, eu acho que ele vai voltar. Ah, mano, tô com lentidão. Tô com fraqueza. Se apertar restart, volta. Mas você... O bolinho de neve? Amigo, sobe ali. Não acerto, véi! Nossa senhora. E o prêmio de vida do ano vai pro Gui. Nossa, mas é muito... Nossa, o Tso? Amigo, vermelho é bom pra você, né? Tá dando bom. Que legalada, véi. Ô, mas na moral, véi. Ô, mas na moral, véi. Amigo, poção pra você. Você não pode mais me bater, amigo. Você não vai morrer também, não, tá? Então você vai ser desse cara. Cuidado. Na moral, velho, não gosto de vermelho. Ele morreu? Amigo, a sua Lucky Block me matou. Ele morreu? Ele morreu? Ai, Cusco! Oi, amigo. A Lucky Block do... Ó, não vale, foi a Lucky Block do Gui. Tá desgraçado. Não, é possível. Ai, cansei. Ok, vai ter que cheguei. Bora, Tsu. Só você chegar. Chega aí. Pera aí, tô chegando no Chevette. Chevette? Cerveja. Vai, me quebra aí. Opa, obrigado. Adianta, tira o pé da minha janta, vambora. Nossa, tem que arrancar a mão. Amigo, você quer desistir, não? Não, eu quero meu PVP. Sabe de novo. Você morreu já? Não, vem aqui. Não, mas porque você me teleportou? Ah, achei que tinha morrido. Agora tem que desligar de tudo isso aqui. Aí, peão. Não, falta só aqui embaixo, só falta aqui embaixo. Amigo, eu tô tentando eliminar o Shulker. Mas ele tá arrependido. Ele é diamante. Quê? Fica ele diamante. Vambora. Boa, amigo. Parabéns. Nossa, vai ajudar muito. Só quando o Shulker abre, dá pra acertar ele. Eu matei. Acabei. Bora, querido. Deixa eu pegar minha janta. A última aí? Regeneração. Não sei se você fala dele. Não tem força, não? Bora, Tsu! Vai no lado do outro. Vambora. Nossa, mas eu tô sem nada. Bora? 3, 2, 1, tá valendo, pode vir. Aê! Nossa, que legal! Graças a Deus, foi uma lapada só! Gente, que bonitinho, o Gu, você foi em segundo. Terceiro. Eu fiquei em segundo. O Alex foi em segundo e o Pedrão. Não vejo. Ah, eu tô no lobby aqui. Não vejo, não, mas não vejo a colocação, amigo. Como é que você se sente sendo o pior? Mas é isso, gente. Comenta, ninguém ignora ele aí. O que que você...
Quem é que vocês torceram aí? Comenta aí embaixo pra eu saber.